Um forte abraço para você ligado junto com a gente na TV Movimento. Falamos com imagens do ginásio Sesc Senat em Samambaia. É dia de festa, é dia de acompanharmos a final, as finais do Campeonato Brasiliense de Queimada. Você ligado junto com a gente, ansioso por essa final, pelas finais, né? Acompanhando aqui junto com a gente na tela da TV Movimento. Você também ligado com a gente aqui no ginásio Sesc Senat. Chamar a torcida para vir junto com a gente. Faça sua festa, torcedor Felinas, torcedor Fênix. Acompanhando junto com a gente. E aqui ao meu lado, Guilherme Carvalho. A expectativa para essa final já deixando saudades o Campeonato Brasiliense de Queimada. Eu vim para cá, Vitor, pensando quantos jogos a gente transmitiu, quantas histórias a gente acompanhou e quantas coisas bacanas a gente vai carregar desse campeonato, que para mim já foi um sucesso. Deu para aprender demais com essa galera, deu para ver o quanta gente está envolvida com esse campeonato e quantas pessoas com certeza vão ter a vida antes e pós esse campeonato. A Queimada mudou de patamar a partir desse novembro de 2021. É isso, costuma com nós, se não respeita, passou a respeitar. É o Campeonato Brasiliense de Queimada, você ligado junto com a gente, mandando a sua mensagem através do YouTube, na TV Movimento. Se tiver aqui no ginásio também, estiver acompanhando com a gente, manda aí o seu alô através do chat. E agora nós vamos com a abertura dessa etapa final, das finais do Campeonato Brasiliense de Queimada, com o grupo de dança In The Wood. Maurão, um resuminho pra gente. É isso aí, galera, é isso aí. O negócio hoje aqui vai pegar fogo. Vai pegar fogo. E pra abrir esse grande espetáculo, nós vamos receber o grupo In The Wood Cia de Dança. Essa equipe foi fundada em 27 de setembro de 2021. Surgiu utilizando a dança e a música como ferramenta de transformação. Tem como predominação o estilo de cultura do passinho e dança charme flashback. É a dança urbana em geral, pessoal. É isso daí, é um encontro dos amantes da dança. E com vocês nós vamos estar aqui hoje participando e pedir também o apoio da galera que já está aqui no nosso momento aqui. Vamos lá, com vocês, Companhia de Dança In The Wood. A história não perdoa os covardes. E com o tempo, os mentirosos são devorados pela verdade. Ser livre é um preço caro a ser pago. E negar a vida é ser prisioneiro do acaso. O passado não me pertence. E o presente? Bom, o presente ainda não abri. Queria que você soubesse e fizesse suas escolhas. Pois se vai caminhar comigo, é isso tudo que eu tenho a oferecer. Veja a luz. Se errei, só me dizer que tiver que ser tudo que eu preciso saber. Fiz um bug pra você, baby. Fiz um bug pra você entender. Mas se você não vem, let me tell you about the other day. Met this girl from around the way. She said that she's been checking me. She let me know she wanna get with me. I told her that I had a girl, but she said that she didn't care. Now tell me what the hell am I supposed to do? She's feeling like Hallie and she looks like me. It didn't start out that way, but now we're on the phone almost every day. Love that we can't do.
boys say hello, cause they know I'm rocking the beat. I know you heard about a lot of great MCs, but they ain't got nothing on me. Because I'm 5'2", I wanna dance with you, and I'm sophisticated fun. I eat filet mignon, and I'm nice and young, best believe I'm number one. They knock my CD, cause I grew up in the hood and not on TV. I keep my composure, roll with gangsters. Blue flag, new rag top on them dates. New jack, cool ass drop on them scrapers. Just some tools that I keep to attract them haters. Get in a bitch head like Activator. E a Mac, he a whack ass Captain Saber. I stack my paper, boy, stack your waiter. This easy, I'm Compton's acting major. Straight cruising down the street in my 6'4". Knocking the freaks, macking at hoes. Black super spold, everything original. Top down, 2D, 4 pistol, bro. We stacking and banging colors. We're cracking on one another, still claiming sets in the gutter. We slanging and selling butter. But brother, you get wet if you ain't under our own brother. We gangsters and nothing other, still ducking them undercovers. We some bad motherfuckers, motherfucker. We get the poppin' shots, now the one time's coming for the block. Get the fuck out! Reluz na coisa toda, tudo, do jeito que incomoda. Pretos em roda, vai. É o GPS da moda. Vai. Se o gueto acorda, vai. O resto que se f. É um tênis foda, foda. O mapa de joia foda, foda. Reluz na coisa toda, tudo, do jeito que incomoda. Pretos em roda, vai. É o GPS vai. Da moda. Vai. Se o gueto acorda, vai. O resto que vai. Se f. É fácil de fazer, são só quatro movimentos que você vai aprender. Já é moda na favela, todo mundo pede mais. Esse é o passinho dos cria, vou mostrar como é que faz. Pezinho vai no lado, pezinho vai na frente, pezinho vai no lado, pezinho vai atrás. Pezinho vai no lado, pezinho vai na frente, pezinho vai no lado, pezinho vai atrás. É lado frente, lado trás, lado frente, lado trás. Esse é o passinho dos cria, vou ensinar como é que faz. É lado frente, lado trás, lado frente, lado trás. E derrou, Então a companhia In The Wood, companhia de dança, você curtindo junto com a gente, estamos ao vivo também no YouTube, na TV Movimento, a partir da 1 da tarde, as finais. Você acompanha junto com a gente também na tela da TV Brasília. Hoje com 2 horas de transmissão para valorizar a queimada também em TV aberta. Você segue junto com a gente na TV Movimento e agora nós vamos para a disputa do terceiro lugar entre Felinas
e Fênix Black, rivalidade muito grande, muito forte da queimada aqui do Distrito Federal. Então, certeza de que teremos uma grande disputa nesse terceiro lugar do feminino, né, Gui? Exatamente, como você bem destacou, a gente tem aqui muito mais do que a disputa por um lugar no pódio. A gente tem rivalidade que foi construída muito antes desse campeonato, no decorrer dele, mas também a gente tem dois times que no começo do campeonato seriam facilmente apontados como finalistas, possíveis finalistas. Dois times de um nível técnico muito alto, dois times recheados de craques. Então a gente pode ser o dia de uma, pode ser o dia de outra, a gente tem um confronto completamente em aberto. A disputa de terceiro lugar hoje eu acho que é uma das disputas mais parelhas que a gente acompanhou desde a semifinal. A semifinal foi parelha, isso aqui hoje está completamente em aberto. É isso, e você aí que está acompanhando junto com a gente na TV Movimento, é torcedor Felinas ou Fênix Black, mande aí a sua mensagem. Pessoal aqui do ginásio também, pode ficar bem à vontade para torcer para as duas equipes. Vamos juntos fazer essa festa, essa grande final, essa fase final do Campeonato Brasiliense de Queimada. Aí, uma festa muito bonita, já tivemos uma abertura. E aí sim, Fireball! Galera do Fireball aí, animada. Dando Vinícius, aquela moral. Potência máxima. Aê! Bora, minha torcida! Chegando junto com a gente, já as duas equipes aí, guardando, né, as duas equipes se posicionarem. Tá faltando, sim, um grito forte do Maurão aí para chamar tá nos pro jogo. Aquela última corrente, Vitor. Isso, aquela última corrente. Chamar um grito do Maurão aí. Vamos pro jogo! É isso aí, galera. Hoje nós vamos botar esse ginásio aqui é para queimar. Porque aqui hoje vai ser os melhores de Brasília. Vamos lá, pessoal. Vamos pro primeiro jogo de hoje. Vamos para cima! Até aproveitar aí e chamar meu diretor. A galera tá no chat aqui falando que o áudio na transmissão tá um pouquinho baixo. Já melhorou, né? Não, o diretor tá atento ali, gente. Enquanto você tá indo, eu tô voltando. Tá voltando? É, isso. É, rapaz. Citando a saudosa Marilinha. É isso aí. Jennifer Oliveira, a árbitra no centro da quadra. Sorrisinho aí pra câmera. Tudo certo. Vamos cortar, né, a transmissão do ginásio. Quem quiser acompanhar com a gente na TV Movimento, vamos ter narração. Aqui, pra não atrapalhar o andamento do jogo, vamos cortar então a narração. Você segue com a gente na TV Movimento e daqui a pouco também estaremos juntos na TV Brasília, a partir da 1 da tarde, com as finais, começando com a final feminina e logo depois teremos a final masculina. Agora, estou muito feliz de estar acompanhando esse jogo hoje, nas devidas proporções de que a gente poderia ter encarado esse confronto na fase classificatória, na semifinal, na final. São times que poderiam se enfrentar em qualquer fase, porque é um jogo cheio de possíveis destaques. A gente tem Thalia, a gente tem Fernanda, a gente tem Evelyn do lado do Fênix, tem a Ingrid, a Elô, assim, as irmãs Trovão, né? A Débora, que ontem fez um jogo absurdo da linha do Cruza. Então, assim, é um jogo em que a gente vai ter muito do que falar, um prato cheio pra gente. É isso, vamos começar a disputa então de terceiro lugar, posse de bola, Fênix Black. Aí Alice, carregada da primeira posse, Thalia jogando como Cruza, Ingrid pelo Cruza do Felinas. Tudo certo, arbitragem conferindo ali os detalhes. E hoje, Vitor, a gente pode ver que a Fernanda começou na linha de trás. A Alice foi para a linha de frente, o que é um pouco diferente do que a gente costuma acompanhar no começo dos jogos do Fênix. É isso, é jogo diferente que nós vamos acompanhar agora. Decisão valendo aí o terceiro lugar. Trabalhando essa bola, Thalia. Aí com a Alice. Buscava queimar a Kekel, a bola passou no vazio. Sobrando com a Thalia. É para a quinta posse de bola, Alice. E consegue fazer a queima. Queimando ali a Manu. Com isso, a Ingrid vem para a área de jogo e a Manu vai lá para a área dos queimados. E no Felinas, na primeira linha, as duas irmãs Trovão. A bola vem embaixo. Evelyn chama a Thalia. Bem clara essa troca de passes, hein? Esse Cruza trabalhando bem feito. Vibração da torcida na queima da Evelyn. Enquanto a Thalia estiver ali na área de Cruza do Fênix, é um perigo constante. Uma das melhores Cruzas do campeonato, Vitor. E queimou a Sinha. Aí,
acelerando essa bola, consegue fazer a queima. Irmãs Trovão em ação, hein? Exatamente, a gente tá até com a audiência da mãe delas hoje aqui no chat do YouTube. Daqui a pouco eu vou destacar o comentário delas. É frequência de trovão hoje, e Mete avisou. Aí Alice, trabalhando essa bola com a Thalia, Thalia ficou lá, hein? Ficou de fixa. Aí Alice, deixou a Kekel ali pra ser queimada. A Kekel deixou o corpo, né? Foi, bateu na massa ali, né? Olha a Thalia, bate na massa aí. É, é rivalidade, meu amigo. Aqui o trem é bruto entre essas duas equipes. Aí Ingrid. Cinha. Pra queimar a Ana Luísa. Manda a Ana Luísa lá pra área dos queimados. Já que é a última partida que eu vou transmitir delas, eu vou elogiar mais uma vez. O passe da Ingrid é qualquer coisa de sensacional. Aí Luciana. Concentração ali da Luciana, joga essa bola na Thalia pra fazer a queima, manda mais um trovão lá pra área dos queimados. E nesse momento as duas irmãs na área dos queimados, Vitor. É vai, isso, aí foi pra lá. Vai ficar Ingrid e Elo aqui na linha de frente pra trabalhar essa bola. Você junto com a gente, aqui na TV Movimento, daqui a pouco estaremos juntos na TV Brasília também. Aí Rai. Bola que quica, Evelyn no giro. Passou, vem Ingrid. Trabalhando essa posse aí, as felinas. Sim, ficou na boa, a bola passou no vazio, muito forte. Ingrid jogando com a Kekel. Aí Kekel acabou pisando ali na linha e invadiu a área do Fênix Black. Posse de bola, Fênix. Alice com a Thalia. Trabalhando esse cruza, tá funcionando esse cruza com a Thalia daquele jeito, hein? Hoje tá bem afiado, acho que foi uma decisão acertada ter deixado ela lá de cruza fixo. Faz muita diferença, cruza ganha jogo, Vitor. Aí é Xavier. Ingrid. Com a Rai. Mais uma vez a Ingrid consegue encaixar ali a Fernanda, já vem no contra-ataque jogando essa bola com a Thalia. É de mão em mão que Fênix vai jogando e funcionando muito bem. A Thalia não tá deixando passar. A hora que chega ali com a Thalia, velho, já era. É, ou ela executa ou ela dá o passe na mão. Na mão. Um jogo, enquanto a área do Cruza do Felinas hoje não funciona, né? Não tá conseguindo fazer esses passes nem com a Ingrid, nem com a Elo. E a Ingrid consegue fazer o encaixe ali no ataque da Evelyn. Já vem mudando de lado. Jogando com a Cinha. Bola passou um pouco alta, vai para a terceira posse de bola agora Felinas. Aí Cinha. Passou mais uma vez no vazio, vai para a quinta posse de bola agora a concentração da Ingrid. Passou no vazio. Posse de bola agora para Fênix Black. Primeira partida amplamente favorável para Fênix, né? Aí Thalia, Alice, Débora, acabou pegando ali no nariz da Débora, na boca, né, pegou na boca, sentiu, mas tá tudo certo, você viu aí, a Débora. E queimou a Alice, hein? É, a Evelyn foi queimada, é aquela bobeada essa daí, né? Tanto é que nem, acho que nem era a intenção, viu, acho que a intenção era o passe ali na área do Cruza. Mas acabou saindo melhor que a encomenda, né? Mas como a gente diz, feio é não queimar. Exato. Aí Evelyn. Bola passou, vem Alice. Débora, encaixe bem feito. Elo. Alice. Eu agora tenho que ver se vai concretizar essa queimada ou não. É. É bem como queima. A gente tem hoje, Vitor, os dois times com jogadores que fazem esse lançamento com duas mãos. Os dois únicos times com jogadores com essa característica. Aí Alice jogando com a Luciana. Thalia. Chama a Fernanda. E agora? Foi no limite. Bela esquiva agora, hein? Bela esquiva ali da Ingrid. Que vem para esse ataque. Encaixe bem feito, já deixou na Fernanda. Jogando com a Alice. E consegue fazer a queima da Débora.
Alice, além de pilhada, é uma ótima jogadora, né? Ela trabalha muito rápido, muita rapidez mental para executar essas queimadas. Aninha trabalhando muito bem no encaixe. Opa! Consegue voltar a Débora. A mamãe tá on e de volta à quadra. De volta à quadra a mamãe do Dudu. Vibração ali, felinas. Luciana, encerrado então o primeiro tempo de jogo. Vale o terceiro lugar do Campeonato Brasiliense de Queimada. Você ligado junto com a gente aqui na tela da TV Movimento. Isso aí, Vitor, um primeiro tempo, de certa forma, vai terminar equilibrado. Em algum momento já teve uma vantagem até numérica do Fênix Black. Nesse momento a gente está com 5-4. O que faz diferença, o que pode virar um jogo, é você ir para a área do Cruza e conseguir voltar. Você elimina uma jogadora e ainda acrescenta um jogador à sua quadra, né? Isso numericamente faz muita diferença. Fernandes conseguiu fazer isso agora. Destacar a área de Cruza do Fênix também, né? Que a Thalia está dando um show hoje. Tem com quem trabalhar aqui na quadra, mas a Thalia na área do Cruza é um perigo constante. Ela encaixa com muita facilidade, né? E tem a rapidez de poder trabalhar, acertar o alvo de forma muito rápida. Aí vamos para a segunda etapa. Vem Elô, trabalhando essa bola com a Cinha. Mais uma vez Elô. Bola muito forte da Elô. Sem chances. Então, ali para o encaixe. Você vai vendo a repetição do lance. Lelê. Então para a área dos queimados. Duas bolas em quadra. E aí, Vitor, as duas jogadoras que fazem esse lançamento com as duas mãos, a Elô e a Ana, que foi queimada agora. Pediu a queima ali e acabou voltando, hein? Em cima da Elô. Em cima da Elô, e a arbitragem estava em cima e confirmou. É a vingança completa, né, Vitor? Você queima quem te queimou, então... Um prato cheio. Vamos ver agora a Elô. Encaixe, tinha endereço. Tinha. Só que a entrega não foi finalizada. A Italia consegue queimar a Maju. Vantagem nesse momento, Fênix Black. Destemida soy. Aí Maju. Aí no giro Maju. Encaixe feito pela Riane. Evelyn. Trabalhar essa bola agora com a Luciana. Aí Evelyn. Deixou na boa, encaixou! A Ingrid! Jogada de camisa. Vamos ver 10, repetição? Hein? Tem que ter repetição, por favor. Aí a Ingrid falou, em cima, tenha. Encaixou, deixou no jeito, olhou ali a perna esquerda livre da Luciana para fazer a queima. Queima importante para as felinas. Aí Débora! Não conseguiu encaixar, a Luciana vibrou bastante. O ataque, Fênix Black, queimou a Débora. Jogada tática com a Ingrid. Aí Cinha. Que passa. Tá na área de suicídio. Não foi? Não foi, passou no vazio, quase que pega no rosto ali da Ingrid. Aí Fernanda, encaixou, bem feito, olhou no fundo dos olhos ali a Ingrid. Vem pra trabalhar, é a única felina em quadra. No jeito, a bola acabou escapando ali da Elô. Vem pra trabalhar agora a Riane. Com a Luciana, bola de mão em mão. Pra tentar queimar então a Ingrid. Vai para a última posse. Bem demais a Ingrid. Que jogadora é a Ingrid. E escolheu fazer esse trabalho tático agora, mesmo sendo a última jogadora. Aí Cinha, jogando com a Ingrid. Vamos ver o ataque da Cinha. Passou no vazio. Vai para a última posse de bola também as felinas. A bola acabou escapando. Indo lá para o fundo. E consegue a Lelê fechar essa primeira partida, abre 1-0 na série, mais próximas aí desse terceiro lugar, forçando aí as felinas a ganhar o próximo jogo.
exatamente entrou no jogo numa rotação um pouco abaço do que a gente costumou acompanhar Pelinos no campeonato, que foi um dos melhores times ao longo desse campeonato. Enquanto o Fênix entrou muito ligado e com essa decisão muito acertada de manter a Thalia na área do Cruza, Felinos trabalhou pouco essa área do Cruza, mesmo estando com as irmãs Trovão lá, né? Que a gente esperava um pouco mais de queima delas. Vamos ver, Vitor, porque assim, honestamente, qualquer um dos dois times tem da onde tirar. Qualquer um dos dois times tem craques pra fazer essa transformação dentro da partida, em pouco tempo. Então o que a gente tem aqui é um segundo jogo que vai precisar muito das duas entrarem ligadas, pra que essa diferença numérica não fique grande e depois fique um pouco difícil de tirar, irreversível, né? É isso, você ligado junto com a gente, mandando a sua mensagem, a sua torcida. Essa é a disputa de terceiro lugar. Daqui a pouco tem mais uma apresentação de dança, tem Pandora Dance. Você acha que tem alguma ligação com o Pandora? O time, Pandora. Qual é a ligação? É toda. A Pabla é a estrela da companhia. Ah, pode ser, hein? Pode ser não, eu acho que é, porque ó, é dança de roxo. Tem a Pabla ali, eu vi a Pabla. Já sim. Vou tô dando spoiler pra quem tá acompanhando a gente. Sim. Entendeu? Então eu acho que daqui a pouco a gente vai ter umas danças da Pabla aí, velho. Pra quem tá com saudade do time Pandora, né? Foi um dos times bem legais de ser acompanhado nesse campeonato. Vários personagens incríveis dentro do time. Vai matar um pouco da saudade então, né, Vitor? É isso. Pandora Dance. Logo. Logo mais. Terminando a disputa aqui desse terceiro lugar no feminino. Vamos então para a partida de número 2. Vê aquele símbolo do Valkyries lá toda hora que eu vejo, que eu olho assim. Na minha cabeça me vem o símbolo do Londrina, sabe? Londrina Esporte Clube? Sim, sim. É o mesmo estilo, sabe? Bom, o símbolo de Valkyries ali é muito, mas muito parecido com o símbolo da série do Vikings. Vikings, como você quiser falar. Que eu acompanhei, assisti até o final. Recomendo. É, nórdico, né? Tem a ver, tudo exato, a ver. Exato, exato. Com certeza veio daí. Aí, Ingrid, trabalhando essa bola com a Rai. Acelerando, passando vazio. É a Rai começando agora como Cruza, né? Exatamente, na última partida foi a Ingrid. Mudança de estratégia. Opa! E a Tatá? Pareceu pegar na mão, hein? Tatá tá reclamando ali, falando que pegou no rosto. Vamos ver aí. Vai ter conferência. Conferência de arbitragem para verificar. Daqui, ô Vitor, pareceu que pegou na mão. Agora eu não sei te falar se foi antes ou depois de pegar no rosto. Pois é. Vamos ver a decisão aí então da arbitragem. Deu a queima. E a Rai continua lá, então, mudando a estratégia. Confesso que ainda não vi a Rai de Cruza fixo, mas certeza que qualidade para acelerar esse jogo ela tem. Agora, ó, trabalho já vem assim, ali, ó. Exatamente. Nossa, quase que funciona. Sheila e Evelyn conseguem encaixar. Dupla funcionando muito bem também. Vem Luciana acelerando essa bola, mirava ali a Kekel. Vai sobrando com a Thalia. Vai para a quarta posse de bola, Fênix Black jogando com a Evelyn, vem no giro. E escapa essa bola da Ingrid. E apesar de ter sido queimada agora a Ingrid, claramente a estratégia do Fênix é queimar primeiro a Kekel. Nas duas partidas foi assim, né? E aí vem Ingrid. Bola passa. Sinha. Encaixa ali a Evelyn. Encaixa em dia do Fênix, hein? E a Evelyn, desde ontem que vem fazendo aí partidaças, né? Já vinha fazendo uma competição muito boa. Mas ontem, mesmo com a derrota, sim, se destacou bastante aí no Fênix Black. É o que você falou ontem, Vitor. Jogador grande é pra decisão. E ela tá se mostrando jogadora de decisão. E aí, Débora? Na tentativa de voltar. Vem no giro. Bola passou. Vem Elô. Ficou no chão antes. Evelyn jogando essa bola com a Thalia. E a Thalia, hein?
Mariela de Barroso. Consegue queimar a Tatá. Tatá já negocia ali uma volta, hein? Jogou com a Cinha. Encaixe da Lelê. Na Lelê. Encaixe fundamental. Alice. Fênix Black vai construindo novamente vantagem. E depois para tirar é complicado. E aí, ó. E queimando peças fundamentais nessa equipe Felinas. Da linha de frente original, digamos assim, do Felinas, nesse momento só se mantém assim, ó. E é o que a gente falou, entrar ligado para não ter diferença numérica grande. Já abriu essa diferença, 10 a 5. Opa! E aí, Elô, consegue voltar! Em grande estilo, Elô. Queimando Ana Luísa. Vocês não sabem o prazer que é estar de volta. A diferença agora um pouco menor. 9 a 6. E a Thalia continua por lá. Funcionando essa tática. Kekel. Vai no vazio. Já vem ali a Luciana. Jogando com a Thalia. Thalia encaixando tudo, hein? Jogando taticamente. Tá demais. Tá demais a Thalia. O nível de encaixe do time do Fênix hoje é impressionante. Meteu um coraçãozinho pra nós ali, a Thalia. É que a câmera não mostrou. Mais um encaixe. Mas a culpa não é nossa dela tá jogando assim, né? Ah, não. Nem ouvindo a gente, ela tá... Olha isso, Thalia. Cara, você não tem mais repertório de Thalia aí, não? Não, eu tenho duas só. Eu já queimei Maria do Bairro e Marimar. Caraca, velho, você devia ter pesquisado mais. Não, eu pesquisei, confesso não que tem? Ontem eu pesquisei. Não, tem, mas ninguém conhece o ah, resto. Ah, tá. Né? Entendi. E a Elô, hein? A Elô não quer ficar lá, não. Ah, Elô, vocês não imaginam o prazer que é estar de volta. Camisa 19 de craque ali, ó. Bate no peito ali, bate no escudo, Felinas, e tá de volta a Elô. A Thalia mandou um recado, velho. Que bronca da Thalia agora, né? Aí Alice. Se esquivou ali a Xavier, tentou mudar a rota. Encerrada a posse de bola. Ah, encerrada a posse Valeu, de bola. Não. Ia ser a terceira vez de Elô lá na área do Cruza, né? É, já tava planejando a volta. Ela não compra passagem só de ida, não. Uou! Encaixe bem feito ali da Ingrid. E a Thalia. A Thalia consegue queimar a Cinha. Eu vou mandar. Marimar. Au! Esse grito no final é meio Frank Aguiar, né? Mas a intenção é chegar na Thalia. É cãozinho dos teclados esse. É, sim. Para o desespero do nosso diretor, que é obrigado a ficar com fone de ouvido para monitorar o nosso áudio. Ah, não. Ele pagou alguns pecados esse mês de novembro, viu, Vitor? É o mês de novembro aí. Novidade de vida. E consegue queimar a Kekel. Ô, Thalia. Thalia hoje veio... Artilheiraça. É o que eu falei, destemida na real é essa Thalia aqui. Olha o encaixe. Sheila e Evelyn estão trabalhando em dupla no encaixe. E aí o fim da primeira etapa. E uma vantagem enorme. Fênix Black. Exatamente, Vitor. O cenário da primeira partida ele não só se repetiu, como foi mais intenso ainda para Fênix Black. Impressionante o nível de concentração e de encaixe delas. Você pode ver que além da área do Cruza não ter conseguido trabalhar de forma muito rápida do Felinas, mesmo quando as jogadoras que a gente está acostumado a fazer um grande estrago aqui, como a Elô, a Ingrid e a Cinha, elas não conseguem queimar porque você joga a bola no pessoal do Fênix e eles agarram. Tá impressionante. Talvez fosse o caso de trabalhar essa bola um pouco mais baixa, né? Mirar no pé de apoio ali, como a gente sabe que elas fazem em alguns momentos. Agora no Fênix Black é manter, porque o nível de concentração, de foco delas, tá impressionante. E aí você vê ali ao fundo a reunião das Felinas, concentração para tentar reverter esse jogo. A torcida Felinas vem junto com a gente, acreditando até o fim. Nessa disputa de terceiro lugar. Agora, Vitor, vale destacar, a gente já viu diferenças assim serem tiradas. E quando você tem na quadra jogadoras tipo a Elô, na área do Cruza tipo a Ingrid, você não pode duvidar desse time. Ainda temos jogo. São duas equipes muito fortes, gigantes da queimada.
Aí Evelyn tentava fazer a queima ali. Deixou essa bola na Thalia. Vai para a última posse. E a Xavier tá em dia também, hein? Não tá deixando passar nada. E essa aí última sim, linha, essa última linha importante, Vitor. Nossa! E a coletividade já cai no abraço. Me salve e me abraça. Foi o que falou a Evelyn. Se não é a Sheila, é a Ana Luísa. E aí a Cris vai lá para a área dos queimados. Sintomática essa queima, Vitor. A bola tava na mão do Felinas, não conseguiu queimar porque ninguém consegue mandar. Olha lá, mais um encaixe. Mais um encaixe da Evelyn. Aparecendo muito bem nessa fase final. E pro ataque ali na Elo. Elo com encaixe também em dia e consegue fazer a queima da Luciana. Que jogadora a Elo, cara. Eu tenho pena da coluna dela só com esse lançamento, mas que jogadora a Elo. Tô enganada, ela é... Acho que ela é fisioterapeuta. Sim, ela, ela tem ciência do... do que ela tá fazendo. Do que ela faz com o próprio corpo, sim, né? Dói na gente, né, o que ela faz com a coluna. É. Ai, se Deus eu tivesse... Deus mantenha essa saúde. Se eu tivesse idade, viu? Sou um jovem senhor. Passa ali no vazio, toca no LED... E a posse vem. Vem pra Fênix. É, bola agora no fundo. Uma confusão ali. Tá explicando ali a Jennifer Oliveira. Vai pra segunda posse então. Fênix Black. Tá valendo. Fernanda buscando essa queima, deixou. Uou, ali a Luciana fugiu. Na boa, mas a Xavier tá esperta demais, velho. Desviando dos dois lados, tá com tudo em dia. Vai pra quinta posse de bola agora a Fernanda. Não. Posse de bola agora, totalmente Felinas. Aí com a Elo. Baixando a máscara pra dar uma respirada, joga lá no alto com a Sinha, assim alcança. Evelyn! Gigante Evelyn! Você vê o ataque da Sinha. Ela pegou, encaixou, já no mesmo movimento conseguiu queimar a Elo. Ajoelhada, bate no peito, vibra muito Evelyn! É Fênix Black! Próximo aí de vencer esse terceiro lugar. Encaixa na Luísa. Vai pra cima ali da Xavier, trabalhando essa bola. Fechada a partida nas mãos da Luciana. O terceiro lugar é Fênix Black. Festeja muito, torcida Fênix. Tá no pódio. O terceiro lugar é da equipe Fênix. Vitor, vou até dizer coisas que eu tinha preparado pra ontem aqui. Ave Fênix. Já dizia Paula Fernandes, sou pássaro de fogo que canta ao teu ouvido, vou ganhar esse jogo. Ganhou mesmo, Vitor. A Fênix Black é medalha de bronze no primeiro campeonato de queimada do Distrito Federal. Tá de parabéns pela partida incrível que fez, nível de encaixe que a gente não tinha acompanhado até aqui. Uma força mental, uma concentração que merece todos os elogios possíveis. Aí você vê... Oração ali no centro da quadra da equipe Fênix Black. Conquistaram então esse terceiro lugar. Eita Jesus. Vou destacar de novo partidaça de algumas jogadoras, dos dois times inclusive. Mas Evelyn novamente sendo decisiva para a fase final, né? Semifinal e agora na disputa do terceiro lugar. E na verdade a última linha ali, Vitor, fez um trabalho gigante do Fênix. Encaixou todas as bolas. Queimar qualquer uma das Fênix hoje tava uma missão, no mínimo, complicada. É o Campeonato Brasileiro de Queimada. Temos então aí o terceiro lugar vencido pela equipe Fênix, Fênix Black.
Fênix Black, então, vencendo. E aqui junto com a gente já vai se arrumando aí a Evelyn. Evelyn, o que você cresceu nessa fase final é incrível. Eu não sei se você reparou nisso, mas a gente aqui de fora conseguiu ver. Partida de ontem, infelizmente, vocês perderam, né? Mas você jogou muito, chamou a responsabilidade. Esse último lance seu aqui, pegou a bola da Cinha, virou já, bateu no peito com força. Mulher. É, missão complicada pegar uma bola da Cinha, viu? Ela não só pegou, agarrou, como queimou. Queimou e elou ainda. Sim. E aí, como que foi? Ai, tô cansada. Nossa, sem dúvidas, o nosso coração, querendo ou não, ele tá dividido. É muito gratificante ganhar, ainda mais no time como Felinas, que fez uma ótima campanha no campeonato. Mas também a gente não pode deixar que a chateação... É visível que a gente ficou bastante chateado. Nós queríamos, né, o primeiro lugar, mas Deus sabe de todas as coisas. Se não aconteceu, é porque não era para acontecer. E graças a Deus, eu acho que a derrota de ontem fez com que a gente se reerguesse muito mais e tirasse uma força, igual você falou ali. Não sei de onde eu tirei aquela força, que é muito momentânea, mas fez com que a gente se reerguesse e viesse muito mais focada, com mais força, com mais vontade de trazer esse terceiro lugar e de subir nesse pódio, né? Tão esperado por tantos times. Evelyn, primeiro eu queria dar parabéns pela medalha de bronze e pelas muito partidas obrigada. Que você tem feito na fase final, principalmente, cresceu. E eu queria que você falasse um pouco de como foi como vocês montaram a estratégia para esse jogo. Tiveram algumas mudanças, a Alice foi para a primeira linha, a Fernanda desceu para a linha do meio. E eu queria saber o que vocês fizeram para conseguir encaixar praticamente todas as bolas que lançaram em vocês. Graças a Deus, a gente tem um time bastante completo. Eu falo isso com bastante propriedade. Nosso time, ele é completo em todas as áreas. Então, eu acredito que qualquer pessoa que esteja ali na linha de frente, ela está chamando a responsabilidade e ela vai conseguir efetuar e concluir a jogada que ela foi colocada para fazer. Sim. Então, assim, isso é muito bom. Sempre a nossa linha de frente era uma e a gente decidiu trocar um pouco porque a gente percebeu que ela estava querendo, puxando muito o jogo. Então, assim, como eu disse, nossas atletas, a gente é muito completa, então não importa quem está na linha de frente, a gente sempre chama no peito, igual eu bati ali no peito, chama a responsabilidade para mim, assim como a Alice fez, assim como a Fernanda fez. Assim, nosso time é muito completo e graças a Deus por isso. E eu acredito que isso seja um diferencial nosso e fez com que a gente conseguisse trazer esse bronze para a nossa casa, para a nossa família e honrar todas as famílias que estavam torcendo, honrar todas a torcida que estava ali de fora se esgoelando. Então, assim, é muito gratificante, de verdade, muito gratificante. Para a gente encerrar rapidinho. Sim, sim. Favorito no masculino não pode ficar em cima do muro e na final. Nunca. Eu sei que eu quero. Eu quero minhas panteronas levantando esse troféu. Panthers, a minha torcida é pra vocês. Bora lá, traz esse troféu de volta pra casa com nós. Tá certo, isso. Obrigado, Evelyn. Tá, gente, muito obrigada. Só quero mandar um beijo ali pra minha mãe, que eu vi aqui no chat. Mãe, um beijo, muito obrigado pela torcida. Maravilha, muito obrigado, Evelyn. Valeu demais. Valeu demais pela participação, pela análise aí que você fez dessa disputa de terceiro lugar. Muito obrigado. É poder levantar ali, então, um troféuzinho aí de terceiro lugar, medalha no peito, coisa boa demais. Nós vamos já nos encaminhando aí. Vai seguir a programação, meu diretor? Então vamos de Pandora Dance, é isso que vai ter? Vai ligar para todo mundo? Vai não, né? Vai ser com o Maurão? Então, beleza. Só que o Maurão tá sem fone. Então a gente dá um grito nele aqui. Tipo assim, ó. Maurão! Alô, Maurão! Alô, Maurão! Chama a Pandora Dance aí pra gente! Aê, Pabla!
Vamos então seguindo com a programação dessas finais do Campeonato Brasiliense de Queimada. Vocês estavam com saudades da equipe Pandora? Ei, tava com saudade, Gui? Um dos destaques do campeonato, inclusive, para mim, foi da equipe Pandora. Teve o Guilherme, que era um dos craques, tem nome de craque, era da equipe Pandora. E para quem tá com saudade do time, a gente vai ter pelo menos uma pontinha aí, né? Um resquíciozinho do Pandora pra gente poder se despedir do campeonato hoje. É isso, então, vamos com a apresentação Pandora Dance! Aí então, Pandora Dance, vamos para a partida, a disputa de terceiro lugar, você junto com a gente, ligado aqui, ó, acompanhando todos os bastidores da transmissão. Ao vivo é assim que a gente faz. Exatamente. Vamos então para a partida, a disputa do terceiro lugar
masculino. League Wolves e Fireball. Partida que certamente poderia ser uma final também, né, Gui? Com certeza. Os dois times têm nível para isso. Se quando o feminino, todos os quatro times que chegaram na final são bem parelhos, muito bons. E aqui a gente vai ter de novo open bar de craque, Vitor. Tem tanto craque do lado do Fireball quanto do Wolves. Resta saber quem vai chegar mentalmente melhor, né? É isso. Vamos ver. Vamos para a partida. Ali no centro da quadra já, Ellison Rocha, árbitro para essa disputa do terceiro lugar do masculino. O Davi por ali, capitão da equipe Fireball. A última reunião, então, do League Wolves. A última reunião da Alcateia, dá para dizer. É isso, e nós vamos então seguindo com a transmissão aqui na TV Movimento, você ligado junto com a gente. Você ligado junto com a gente aqui na TV Movimento, acompanhando aí Fireball e League Wolves. É a disputa do terceiro lugar aqui do Campeonato Brasiliense de Queimada. Quer uma novidade, Vitor? Uma novidade, por favor. Primeira vez no campeonato em que a gente começa com o franco atirador na quadra e não como cruza fixo. A gente vê o Renan ali no, na área do cruza. Que estranho ver isso. Meus olhos não estão acostumados. É, tentando surpreender aí no último jogo para levar essa medalha, né, Vitor? E o, do lado do Fireball parece que o Davi vai se encaminhar ali para... Ah, não, é o Diego. Diego começa assim é como Diego. Na semifinal, o Diego começa na área do cruza. Tomara que o Diego... Será que estaria ele hoje possuído novamente, Vitor? Então, espero que sim, pelo bem do esporte, mas espero que ele não influencie a minha narração. Ah, eu perdi 50% da audição ontem. Ontem foi, e eu perdi uma prega vocal. Mas valeu a pena, valeu a pena. Então, vamos para a disputa do terceiro lugar. Aí Vinícius já jogando com o Diego. Ah, meu Deus, ele já começa. Possuídaço. E ó, Renan cruza fixo hoje. Renan de Não fixo. Esperava que fosse fixo, mas Renan vai ficar de cruza fixo do Wolves hoje. Aí bola passa no vazio. Que pedrada. O JP. Esse uniforme deles aí, do League Wolves, esse bordô. Mais bonito que o de ontem. É, bonito demais. Encaixe bem feito do Zenon. Deixa essa bola no Vinícius. Ali o Diego, prefere a jogada tática com o Vinícius, passa no vazio. Vai para a quarta posse de bola agora. O Fireball. Vitor Hugo. Bola acelerada, encerrada a posse de bola. Aí vem o JP. Renan. Acabou pegando ali, mesmo com a esquiva do Vitor Hugo. Essa bola pegou. Deu pra escutar o barulhinho. Deu pra escutar. Não sei de casa, mas aqui no presencial, sim. Aí, Diego. Ai, meu LED. É. Mirando ali o LED. O Franco vai pra onde tá acostumado. É, vai pro seu habitat natural, né? Aí, Franco. Foi com força, Franco. JP. Trabalhar essa bola com o Franco. Uou! E salvou. Ah, Santana! Santana também conhecido como Andrei. Vai me colocar sobrenome na camiseta? É a mesma coisa se chamar todo mundo do Fireball de Fireball. Fireball, né? É. Seria massa, né? Você já sabe... aconteceu com um narrador amigo meu, viu? Já aconteceu? Já, já. Ah, teve um caso muito famoso. Olha o Diego. Olha o Diego. A bola mais rápida do Oeste. Não vou gritar com força, parece que, não. É, parece que invadiu. Não valeu. Ainda bem que eu não gastei meu grito. Ah, ia ser à toa, né? Mas você tem muito de onde tirar, Vitor. Ih, rapaz. O Vinícius, hein? Rapaz, essa daí... Eu não consigo acreditar nesse tipo de queimada. E é comum, né? É comum. Agora... Acho que é instintivo, o cara ergue a mão assim pro alto.
Ó, a galera trouxe cartazes mais reforçados hoje, como eu pedi. Você atendendo seu pedido, né? Muito obrigado. Depois, até pedi pro meu diretor pra gente fechar lá. Se tiver escrito coisa boa, tá? Se tiver escrito coisa ruim, não fecha, não. Agora, Vitor, a gente tem o Diego que começou na área do Cruza e o Vinícius na quadra. Agora inverteram a posição, né? O Vinícius tá lá na área do Cruza, mas devem continuar trocando bola. E o JP foi em busca, hein? É, invadiu. Tá só reforçando a linha. É só né? Na verdade, ele foi ali pra evitar uma queima, né? Que se pega essa bola aí, já é de primeira. Oh, olha o Diego. Olha o Diego. Diego queima na malemolência. No deboche, no afronte. E na rapidez de raciocínio, né? Eu fico impressionado como ele consegue fazer com precisão esses lançamentos tão rápidos. Aí o Samuel. JP. Escolheu. É, o Diego pediu clemência ali e o JP não teve nenhuma. Zero dó. Tomando distância, Diego. Vem no giro. Que foguete que passou. Opa! Eric! Que paulada, mano! Uma carimbada do Eric. E que jogo equilibrado, hein, Gui? Muito equilibrado no placar e também na concentração. Os dois times muito focados. Oh, não caiu! Que encaixe no alto! Ali do Ebert, Davi! Ai, que passe! Acelerando essa bola, teve invasão do Ebert. Ebert Lima acabou invadindo, posse de bola com o JP, ele é encarregado desse ataque, jogando com o Samuel, acelerando a bola no Renan, para fazer a queima no giro do Ebert! E tá dando pegou. A queimada, hein? Pegou. O Pedro tá falando que não. Vai ter VAR, o que parece. É. Não é bem um VAR, né? É uma conferência, conferência de arbitragem. É, e deu a queima. Confirmaram a queimada do JP. Ele discorda muito, mas assim, o fato é que JP, Renan, todos na área do Cruz agora, hein? E o JP de volta. Vocês não imaginam. Imaginam o prazer que ele está de volta. Aí o Wendel. Eric. Vinícius. Bola no alto. Consegue pegar ali bem o Santos. Franco. Renan. Jogo muito rápido nesse momento. Vai para a última posse de bola. O League Wolves. Aí o JP. Olha isso. E funciona, hein? JP tá com muita vontade de levar essa partida. O JP é um jogadoraço. Agora, queima na última posse, cara. É só você desviar, não adianta querer pegar. Aí, Ebert. Tomando essa bola com o Jefferson. Davi consegue fazer a queima, o Davi. E vibra pouco, hein? Vibra demais. Eu, de verdade, não sei quem leva essa. Não, completamente em aberto, completamente em aberto. Final de primeiro tempo. Encerrado então. JP já tava com a faca e o queijo na mão ali, Vitor. Tava no jeito, já tava no movimento. Ele engatilhou, terminou o primeiro tempo. Tava no finalzinho do movimento, o JP. Um primeiro tempo de muito equilíbrio, como a gente inclusive já esperava. O fato é que o JP, estando ali na quadra, é um grande ganho. Ele chegou aí pra área dos queimados, voltou pra quadra agora. E é uma ótima notícia do Wolves, porque tá jogando muito hoje. Encaixe do Ebert, já vem no contra-ataque na velocidade. Bola passou no vazio. Vai pra terceira posse aí, Jefferson. Vem trabalhando. Aí Diego, jogando ali com o Ebert, não conseguiu encaixar de primeira. Vai para a última posse, Fireball. Eric, encaixe feito ali, mas foi para fora da quadra. Invadiu. Mas era a quinta posse. A quinta posse, mas foi para fora. E aí, como é que faz? E agora? O que acontece? Eu sou sempre a favor de que na última posse você só desvie da bola, porque a posse vai ser sua de qualquer forma. Também sou desse. Aí Franco. Encaixou ali o Ebert. Vinícius.
trabalhando essa bola. Diego conseguiu fazer a queima. Não gostou nada, nada. E o Lucas vai para a área dos queimados. Ó, não conseguiu encaixar. JP, Renan. Bola passando no vazio. Em Souza. Trabalhando com o Renan. Foi quase. E o Jefferson pulou ali com um goleiro. Sim. Mas não conseguiu evitar a queima do Ebert. Você vê o ataque do Renan. Ó, pulou. Tá parecendo o goleiro do meu time. Ha. Ha. Que encaixe do Andrei. Trava na pose. Oh! Franco. Ficou na boa. Na área de suicídio ali o Jefferson. Não sei se vai ganhar, mas a medalha já ganhou esse daí do Fireball, né? A medalha ali no peito esquerdo do Jefferson. Ele vem pra jogada tática. Zenon e Eric pelo Fireball. Aí no contra-ataque do JP. Pra queimar o Eric. Deixando apenas o Zenon em quadra. JP doutrinando nesta primeira partida, Vitor. Passando a lei aí, a regra, pros meninos. Aí a bola sobrou. Já pede ali o JP. Concentração para tentar matar essa primeira partida. Deixou o Franco na boa. Conseguiu se esquivar. Ah, Franco soltou essa bola. Vem Zenon no contra-ataque. Vai passando. Posse com o Diego. Vai trabalhar a segunda posse agora. O Fireball. Diego. Zenon. Acabou invadindo. Deu invasão ali. Vem posse de bola para trabalhar. League Wolves. Para tentar fechar essa partida. Renan. Pegou no rosto. Ali na cabeça do Zenon. Posse de bola, Zenon. Vai pedir desculpa ali o Franco. Tá tudo de boa. Vem Zenon. O último jogador do Fireball. Vinícius. Nossa. Que pedrada, hein? É um pássaro? É um avião? Não. É uma bola do Vinícius. Uma bola do Vinícius, exatamente. Toma. Deixou na boa, hein? Pra matar! Nas mãos de JP! Cai no chão, vibra bastante. Vence ali a primeira e recebeu até cumprimento do Vitor Hugo, do Fireball. Ô Vitor, a gente esperava equilíbrio, esse equilíbrio realmente aconteceu, mas durante todo o campeonato a gente destacou que a gente não sabe qual League Wolves vai jogar. Já apresentou partidas muito fortes, outra que ficou bastante abaixo. Hoje veio com essa surpresa do Renan como cruza-fixo, que deu certo, né? Hoje o League Wolves está atuando no seu melhor, focado, concentrado, conseguiu eliminar os principais adversários no começo, né? O Vinícius e o Diego foram para a área do Cruza antes da metade da partida. Isso foi determinante. O Fireball, sem dúvida, tem da onde tirar para reverter essa situação. E é por isso que o confronto ainda está em aberto, porque os dois times têm de onde tirar. Tem reserva técnica para isso. Pegue. Sabe o que a gente vê? O que a gente vê que a galera não vê? A equipe técnica comendo um cachorro quente. Ah, e aí você fica como? Passando uma vontade, né? Você tá com o cachorro quente do teu lado. Mas não posso comer ainda, não, né? Não pode comer, por quê? Você tem que ficar falando. Ah, a gente vai dando a moral para a transmissão, né? Você que tá comendo aí, tomando café da manhã, acompanhando a gente. Tá aqui, o meu dogão tá aqui, eu vou mostrar para vocês, ó. Eu vou mostrar aqui o meu também. Aí, peraí. Tá aqui, ó. Aí, tá aqui. E cheiroso o povo, tá bem cheiroso. Não, tá, o molho tá no cheiro, velho. Como a gente destacou durante todo o campeonato, papo de gordo é com a gente. Exatamente. Queimada e papo de gordo. E manda pra gente aí também. Tá em casa? Tá com teu almoço aí? Manda pra gente aí. Ah, já é meio-dia, né? Tá na hora meio do feijão, dia, já. É. Tá na hora, né? Tá na hora do macarrão com frango. Hoje é domingo. É aquele frango de padaria que só serve pra comer no dia. Eu como um daquele sozinho. Pô, você tá de parabéns. Eu confesso que eu fico só no peito ali do frango. Não gosto dessas cartas com muito osso, então, tipo, coxa, asa, não pega. É. Sou daquele de caipira, né, mano? É, caipira, matar um frango do... Gosto do frango de roer o osso. Mas vamos pro jogo, vamos parar de falar de comida, que senão a gente fica com fome. A jogada tática, hein?
Ai, ai, ai. Muito repertório, né, Vitor? Esse time do Fireball tem muito repertório. Não valeu. Essa não valeu. Diego acabou invadindo ali, posse de bola, League Wolves. Mas tem muito repertório, não deixa de ter, né, Diego? Sim, sim, sim. Vamos ver se o JP... Olha o JP aí. Manteve o nível. JPEG. JPEG. Pegue essa. Boa, hein? Sem querer. Ei! Olha lá. É um pássaro? É um avião? Meu Deus, ele vai levantar fogo. E o Eric que fez essa proeza, né? Vinícius! Não foi de primeira, foi na segunda. Renan segue como cruza fixo ali do League Wolves, né? É a tática do League Wolves. Cara, eu tô vendo a hora que o Vinícius vai levantar voo mesmo. Ah, não. Dependendo do condições atmosféricas aqui, ele rompe voo. Pegou? Pegou no chão primeiro, hein? Aí, Renan, vai pra última posse do League Wolves. Queria, pedrado, hein? Queria falar não, mas o Dog tá fazendo mais sucesso que a gente aqui. Geral falando do Dog. Mais uma queimada. Então tem gente falando aqui que vai ter feijoada hoje. O John Igreja falando hoje que vai ser feijoada. A Sara Lia falando, tô no ônibus indo trabalhar. E dando essa moral, obrigado, viu, Sara? Valeu, Sara Lia. Tá querendo o Dogão, ela falou, né? Ó, o Rick Kennedy, manda um alô pra Samambaia Sul, aqui do lado. Alô mandado, Rick. Alô, Samambaia Sul. Aí, Vinícius. Vitor Hugo. Acho que pegou em outro, hein? Acho que ele mirou aqui na frente, mais ou menos, do Andrei. Acabou pegando do JP. E aí, perda importante se não voltar pra quadra. Lógico que tem talentos ainda do Wolves pra fazer essa primeira linha, mas o JP tá sendo destaque da partida hoje. Olha ele aí! E volta. Volta, JP. Pela sem esboçar um sorriso. Pela segunda vez foi queimado na primeira partida, também voltou. Vocês não imaginam o prazer que é estar de volta. E a moral também, né? Porque o cara volta assim... desfilando. Aí Jefferson. Prefere a jogada tática. Funciona demais essa com o Diego. Não tá ninguém esperando essa bola do Diego, né? Não tem ninguém esperando. Vem de primeira. Manda o Pedro lá pra área dos queimados. Vem no vazio. Todo mundo esquivou, a bola passou até pelo Franco. Aí Renan. Pediu a bola ali o Renan. Vai para trabalhar essa quinta posse. Passou no vazio, dessa vez todo mundo desviou. Tem bola para o Fireball. Vence por 1-0 o League Wolves. Ai que passe. Davi. E não rolou. Não rolou, deu certo. Teve invasão ali do Jefferson. Aí Franco. Interceptado. Nesse tava momento. Tava fora, hein? Tava fora. Se queima o campo. É tava verdade. Certo. Mas nesse momento, muitas trocas de posse, né? Sem conseguir concretizar queimadas relativamente fáceis. Tentando essa jogada aí. Acho o Diego. Que queimou. Queimou? Ou então trocou, ou então invadiu, né? A posse de bola vai ficar com ovos. Mas vai ter conferência. Vai ter conferência. Entre os dois times ali, tudo certo. Ô Vitor, Noemi Nascimento falando, tô indo fazer o Enem, manda boa sorte. Noemi, sorte demais pra você. Espero que você tenha estudado, porque isso ajuda, mas sorte demais. Sorte demais, exatamente. Esperamos que você tenha... estudado e que vá bem. Fica aqui a nossa torcida. É, valeu a queima, hein? Valeu a queima. Aí Pereira, conhecido também como JP. JP consegue queimar o Vitor. É, o JP tá querendo, hein? Duas letrinhas matadoras. JP tá fazendo um estrago absurdo no Fireball. Vitor Hugo. Wendel, Davi, aí o Vitor, pegou essa bola ali, o Aquino acabou invadindo,
Aí a torcida vem junto com os Wolves. Aí Diego, olha ali a posição. Tá jogando com o Jefferson. Esse passe era na mão do Diego. Era na mão do Diego, já pedia a bola ali. Ô Vitor, o Rafael Pereira tá falando: quero parabenizar nosso presidente de baleado, Matheus Mônaco, pela dedicação ao esporte e por representar a Bahia no Campeonato Brasileiro de Queimada. Tá aqui acompanhando em loco. É, tá por aqui, né? Tá com a cabeça um pouco inchada, né? Flamenguista. Flamenguista. Né? Eu fico triste com a notícia dessas. Pou. Vamos ver então, estamos com uma conferência de arbitragem aqui. Não parece ser nada demais, né? E o aroma do dogão, hein? Tá puxado, viu? Nossa. Tá tenso. Nossa, salvou! Salvou. Ia tendo as costas queimadas ali o Diego. Meu Deus! E o Vinícius? Tá pouco empolgado. Vinícius queimou. Fez peixinho. Ele foi cumprimentar ali. E foi pro chão. Opa! De volta, Aquino. Vibra muito, Renato. Tá de volta. Ontem, baleado foi pra final assim. Conseguindo voltar jogadores quando eram queimados pelo Fireball. Parece ser um problema do time, na verdade, Vitor. Consegue fazer as queimadas, mas não sei se é falta de concentração. O fato é que muita gente que é queimado pelo Fireball consegue voltar pra quadra. E ontem isso foi determinante para a classificação para a final. E vamos ter amarelo ali, ó. É amarelo para o Renato. Acabou recebendo ali o cartão amarelo. Daqui a pouco, então, nós teremos as finais. Começando com a final no feminino. Equipe Luz e Valquírias. Defesaça. E logo depois, a final no masculino, em Baleado e Panthers Black. Você junto com a gente, mandando a sua torcida, espalhe aí o link da transmissão. Todo mundo acompanhando, todo mundo atento, ligado com a gente e também na torcida. A Camila Barbosa tá falando: Vini, sua tia tá te dando parabéns. Então, Vinícius, a tia tá dando aquela moral aqui. E um pessoal da Bahia acompanhando também, a Rayane Souza acompanhando de Caim, da Bahia. O John Costa falando: que jogo, Bahia. E o Miguel Maicon falando: o time Wolves joga demais, parabéns. O Alisson já deu uma dura ali no JP. Não tinha pitado, você começou. Respeita o juiz, pô. Vai jogar seu jogo, jogador. Brincadeira, teve isso não. Essa parte não. Aí o Davi, encaixe muito bem feito. Teve invasão ali. Invasão, a bola é do Fireball. Mas aí no futebol é outra, a gente partida daria além da vantagem, né? É, exatamente. Aí o Vitor. O Davi, deixou na boa ali o Vinícius. Nossa! Meu Deus! Você ainda tem costas, Andrei? E o Vinícius, a cada queimada, ele toma como um show na comemoração ali, cara. Que personagem é o Vinícius nesse campeonato. A gente vai ter substituição, é isso? É substituição. Isso, o Zenon saiu para a entrada do Eric. Vai ter ou não vai? Põe o casaco, tira o casaco. Põe o casaco. Põe o Zenon, tira o Zenon. E o líder ali falou que não. Enquanto isso, você vê aí o Andrei batendo bola ali. Temos mais recados, estou a seu critério, Vitor. Ah, então bora mandar. É, a Lixierre falando: Vini é assim no dia a dia, doidinho, eu amo. Cara, se o cara essa pilha o dia todo, ele tá de parabéns demais, viu? O Colmeia by Wallace, Bahia em peso. Laísa Santos, Irmandade na torcida aqui, jogão. Irmandade, saudade de vocês, Irmandade. Vou aqui. JP consegue fazer a queima do Ebert. Essa é daquelas, né? É um aquela. De graça. Irmandade, Vitor, que eu vou eleger
aqui sozinho, sem votação nenhuma, a camisa mais bonita do campeonato. Tô contigo nessa. Vou ficar em cima do muro, não. Aquela corujinha sensacional. Aí encerrada a posse de bola. Posse com o League Wolves. Se vencer, fecha a série em 2-0 e leva o terceiro lugar. Pegou, hein? Mas acho que foi rosto. Já foi rosto, já foi ali cumprimentar o Davi. Davi quer bola, rapaz. Quer jogar. Tá com pressa. Afinal, o tempo também conta e conta muito. Aí, Ebert. Davi. Consegue fazer o encaixe. Acabou tendo a posse de bola aí, League Wolves. JP jogando com o Renan. Oh, essa bola ficou pererecando ali e escapou pelas mãos do JP. Entrega pro Diego. Vitor Hugo. Bola passou pro Davi. Que esquiva do Samuel, hein? Duas posses seguidas sem queimadas, Vitor. JP. Jogou no veneno. Andrei. Queria a bola na mão ali. O JP. Souza. Franco. Quase, hein? É, mas o espacate tá em dia do Diego, hein? Conseguiu salvar, é isso? Acho que sim, viu? Chorou, chorou e saiu. Foi de graça. O JP. Queimou o Dieguito. O Wendel ficou sentindo também. Você vê a repetição do lance. Estavam os dois ali. O Wendel não conseguiu salvar. A bola foi no chão, mas foi queima aí. Agora, o JP volta de novo. O JP. É, a tentativa era para voltar. Aí Souza. Renan. Deixou na boa. E queimou, hein? Queimou o Davi. Equilíbrio até agora, Vitor. Ninguém dá nada de graça. Total equilíbrio nessa segunda partida. Disputa de terceiro lugar. Aí o Davi. Bola passa no vazio. Era uma posse importante, viu, Vitor? Uma posse muito importante. Cada posse conta. JP. Trabalhando com o Souza. Consegue fazer a queima do Wendel. Vibra bastante. Ali o Souza. O super choque do League Wolves. É o Eric de Souza. Aí o Wendel. Bola foi escapando ali. Acabou invadindo. Vem posse League Wolves. E agora o tempo é amigo do League Wolves, né? Tá bem caminhada essa medalha de bronze. Tem que trabalhar essa posse. Aí, Eric. Boa! Consegue ali em dose dupla. O Zenon. Acaba sendo salvo. Aí Zenon. Vinícius. Bola que vem de graça. Pede ali o Eric pra trabalhar agora. E pede pra trabalhar as cinco posses. Porque afinal de contas, se o tempo acabar dessa forma, é medalha de bronze pro Wolves. É trabalhar as cinco posses. É, o coach ali já pediu pra trabalhar a bola, sem pressa de queimar. Agora vai ter que ir pra quinta posse. Aí, Eric. Uou! Salvou. A salvação está em dia. Nossa, e salvou de novo, sem querer. Sem querer ali o Vinícius. Bola vem de graça. O tempo agora é totalmente favorável ao League Wolves. Para garantir essa vitória e o terceiro lugar.
Matando mais um, o Franco aparecendo nesse finalzinho. O Franco atirador finalmente fez uma vítima, ainda não tinha feito hoje, né? Foi o tiro de sniper, né? Foi. Um tiro só. Daqui a pouco tem mais sniper, né? É, daqui a pouco tem Wesley Sniper. Wesley Sniper. Na final, e que final que vai ser, hein? Teremos Guerreiro Celta, Cedric. Teremos os Panthers, e aí? Pode comemorar, o terceiro lugar é dos Lobos, é dessa alcateia maluca. Os League Wolves vencem o Fireball, partidaça digna de campeonato brasiliense de queimada. E os Wolves estão no pódio, Guilherme Carvalho. Vitor, me jogue aos Lobos e eu voltarei comandando a matilha. Me dê uma bola na mão e eu voltarei com essa medalha de bronze que foi conquistada num jogaça contra um dos favoritos ao campeonato. League Wolves está de parabéns. Foi um time, digamos, irregular, com momentos de genialidade como hoje. Hoje foi, o JP foi incrível, o Renan na área do Cruz, uma ótima surpresa. Enfim, o time está de parabéns. É uma medalha de bronze muito merecida. Como que você falou, me deu um lobo. É, me jogue aos lobos. Joga aos lobos. E eu voltarei comandando a matilha. E aqui é me dê uma bola na mão e eu voltarei com a medalha de bronze pra casa. Me dê uma pausa e eu como um cachorro quente. Ah, eu quero essa pausa. Eu preciso dessa pausa, cara. Mas antes da pausa, a gente vai ter um convidado muito especial aqui que acabou ganhando um apelido que, segundo ele, vingou já. Você viu as perninhas dele. Você viu as perninhas dele. Você, segundo ele mesmo, o apelido pegou agora em casa, no trabalho, é todo mundo chamando ele de Franco Atirador. E aí, Vitor, eu sei que é quebra de protocolo, mas eu queria saber se eu posso começar perguntando hoje. Comece. É, Franco, primeiro parabéns pela medalha de bronze, pelo jogaço que vocês fizeram. E eu quero saber que novidade foi essa pra disputar o bronze, né? Você saiu de cruza fixo, colocou o Renan lá e deu certo. Vocês conquistaram o jogo contra um dos favoritos. Parabéns. E o que, deu na cabeça de vocês pra inventar essa novidade? É, boa tarde, em primeiro lugar, né? Então, a gente usou outra estratégia, né? Porque eu acho que sempre funcionou comigo no cruza. Mas hoje a gente quis fazer um pouco diferente, porque como eu tô melhor, agora eu quero voltar a atacar em campo, entendeu? Que eu sempre fui campo também. Então, a gente fez esse teste hoje e deu super certo. Então, a gente vai estar fazendo esse teste com aqueles que têm uma habilidade para ficar em cruza, né? E consegue desempenhar esse papel bem. Vai ser assim agora. Franco, vocês venceram, né, terceiro lugar, mas é aquele sentimento de que está na final, né? O que faltou para vocês estar na final? Ah, cara, realmente, viu? Ontem a gente veio tão confiante, sabe, de chegar em primeiro lugar. E a gente deu o nosso melhor ontem. Ontem eu posso dizer, a primeira vez que a gente jogou contra o Panthers, a gente ficou muito emocionalmente abalado. Mas ontem a gente deu o nosso melhor. Infelizmente, né, a gente não chegou lá, mas eu acho que alguns erros que a gente está acertando, falhas de cruza, né, cruzar 5 vezes e muitas vezes perder aqueles 5 cruzas, porque eu acho que 3 cruzas, pô, derruba 1, né, atire 1, né? Isso, exato. Hoje foi tiro de sniper, foi um tiro só. Pois é, então eu acho que faltou ontem um pouco de sincronia da nossa parte, né, mas valeu a pena, cara, de chegar aqui, entendeu, estar no pódio do primeiro, né, campeonato brasiliense, né, pra gente, isso aqui vai ser um marco na nossa história do Wolves e o nosso projeto. E eu quero mandar um beijo pro Atenas, né, que ele é do nosso projeto também, né? Sim. Infelizmente elas não chegaram dessa vez, mas vamos ter outros. É isso. Valeu demais. Cara, parabéns demais pelo campeonato que vocês fizeram e por essa partidaça que vocês fizeram, como eu falei, contra um dos favoritos aqui. Vocês estão muito de parabéns. Tem que comemorar essa medalha de bronze. Ah, com certeza, vamos comemorar. E agradeço a vocês, viu? Vocês arrebentam nos comentários, viu? Ah, valeu demais, Franco. A gente chega lá em casa, a equipe, a gente fica assistindo, e a gente ri tanto. Cada nome que vocês colocam, no Eric, esqueci o que vocês colocaram nele. Super Choque. Isso, Super Choque. Mas ontem ele foi o nosso motivo de risada. Valeu demais. Mas foi muito bom. E joga muito. Mande um abraço pra toda a equipe, beleza? Somos fãs de vocês. Mande sim. Obrigadão, gente. Valeu demais. Até Luciano a próxima, Franco, junto com a gente. E aí, nós vamos com imagens para quadra, né? Até pro Franco. Aí, ó. Ah, esse é meu diretor, moleque. Aí sim, parabéns. Vamos com imagens com os melhores momentos. Eu queria saber, vamos encerrar essa transmissão? Então, galera, vamos encerrar essa transmissão. A gente volta 1 da tarde
Aí vai ter festa, hein? Aí não, vai ter festa. Agora eu mato esse cachorro quente. Vamos matar o Dogão. A gente se vê daqui a pouco, 1 hora da tarde. Um forte abraço. TV Movimento, porque a notícia não pode parar.